Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. First Blood. Tropas liberadas. Para a equipe vermelha. Ah!
enfurecido. Neutralizado. Thank you.
da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado.
A torre da equipe azul foi destruída. Mas é que o descanso entre... Esqueci de alongar, senão dá ruim.
botar as mãos no gelo aqui. A equipe vermelha foi destruída. Destruído.